Gênesis capítulo 12. Pero é bueno aclarar que Gênesis é el o início de todo. Gênesis é el ele início dela fé. Em Gênesis, Deus chama Abraão. E há se pouco, eu estava pensando, e naquele momento que eu fui chamado. Porque como Deus chamou a Abraão, ele me chamou. E chama aos te também. Mas quando Deus chama a uno, não não chama para que a vida seja igual. Não chama para que a vida seja a mesma. Eu tinha uma vida quando eu fui chamado por Deus, eu fui chamado para ter outra vida: igual, pior, como, muito melhor. Pero para isto, eu tive que tomar uma decisão, eu tive que derrar la vida que jotenia a câmbio dela outra vida oferecida por Deus. Os te chegado la universal para isto. Ou será que os te pensa que chegou la universal para receber na bendição? Para receber o milagre? Não. Deus quer mais que isto. E la única maneira de uno ter ele conhecimento de isto é es através de sua palavra. De repente você dice disse assim Pedro bispo: La palavra de Deus jo la conosco. La Bíblia jo la tengo. Pero hasta hoy jo não he logrado compreender que como Deus chamou a Abraão, ele me chama também. E quando chama, chama para que uno tenga uma nova vida. Quando Deus chama, chama para el início de uma nueva vida. Se si os ter a um na Bíblia, a um legendo a Bíblia, os ter não ha logrado, mire, perceber a esto, que sais seja por você está lendo a Bíblia como se si fora um livro, um livro qualquer. De maneira equivocada, eu já li a Bíblia página por página, de maneira equivocada. E lendo a Bíblia página por página, uno pode conhecer a história. Pero não recebe ele espírito ele espírito de la palavra la bíblia não é es para ler como se si fora um livro qualquer la bíblia é es para meditar ler despacito e meditar de repente os te agarra la bíblia e os tem a ler e ler um solo versículo. Pero, ao um que seja um solo versículo, os te medita. Ao um que seja um solo versículo, os te se perguntas. Ou seja, os te estará meditando em aquele que está escrito. Então, vamos a meditar em Rênesis, capítulo 12. Deus chama a Abraão. E neste momento, houve o início deu na nova vida. E os vindo também para que os detenha na nova vida. Amém? disse lá a Bíblia assim, pelo Senhor havia dito a Abraão: vete de tua terra. Este é o problema este é o problema ler desta maneira vete de tua terra, de tua parentela este é o problema <laughs> é assim que uno lê os periódicos é assim que uno lê os livros de afuera pela palavra de Deus és viva há que poner atenção há que meditar Deus diz vete de tua terra e de tu parentela, e de la casa de tu padre, a la terra que te mostrarei, ou seja, Deus aparece para Abraão e há para ele três petições: Deus aparece para Abraão e pide para ele sim, sim mostrar nada, sem mostrar nada. Pede para ele três sacrifícios. Aí, pessoas que dizem assim: o oh, bispo, já necessito ver para crer. Já necessito tocar para crer. Já necessito receber para crer. E Deus, e seu primeiro contato com Abraão, pede para ele três sacrifícios. Ele disse, vete de tu terra, ou seja, de donde ele temia na vida estable. Estable. Ele temia de todo, já não era, entenda, já não era o ninho, temia de todo. Abandonar a terra e nele passado, não é como abandonar a terra, cambiar, mudar-se hoje. Oi, é insensijo. Oi, temos caminhões. Não é assim? Sim ou não? Oi, temos aviões. Oi, é insensijo. A um sendo insensijo, oi. Se há difícil para muitas pessoas, pero em aqueja época não. Ele já não era um ninho. Ele tinha uma vida estável, então, Abraão, quando a aquela palavra, ele necessitou dela fé sacrificial. La fé que uno em la dependência de Deus. Abraão não tuvo nada de lo que ustedes han tenido hoje, Porque hoy temos la palavra escrita, hoje, temos, los testemunhos, é assim ou não é assim? Abraão não tuvo nada, Deus aparece para ele, e diz, vete, de tu terra, onde tinha, la vida estable. e ele tuvo que manifestar la fé, sacrificá-lo, para quedar se em la dependência dele, vete de tu terra, e de tu parentela, de tu parentela, conserros, opiniões, ideias, pensamentos contrários à la voz del Altíssimo. Quantas vezes os te na igreja, os te hoje una na palavra, e os crê nesta palavra, e quando você chega em casa, em casa, há outros pensamentos, há outras ideias, há outros conselhos que são contrários à palavra do Altíssimo que os te hojeou adentro da igreja. Então, por causa da palavra de Lorde demais, os que antes temiam na fé, tem pensa a tener na duda? Oste pensa, será que és assim? Será que no que ele pastor está hablando és verdade? Como que Deus fará em sua vida coisas extraordinárias? uma vez que a dentro sujo não haja fé em la palavra, haja duda dela palavra. E duda porque os te a la parentela. ojo a la família. Então ele disse: vete de tu terra e de tu parentela. E de la casa de tu padre. De la casa de tu padre. Ei, Abraão, era ele substituto de su padre. Abraão seria ele responsável pela casa de seu padre. Abraão tinha uma responsabilidade grande em la casa de seu padre. padre. pero Deus tinha ganas de dar para Abraão, mire, uma responsabilidade maior. Uma responsabilidade mais grande. Então, neste en momento, ele temia delante de los uma o na porta, la porta de Arã, a donde ele vivia. E ele tuvo que tomar uma decisão. Tuvo que tomar uma decisão, porque ele Deus disse, vete de tu terra, de tu parentela e de la casa de tu padre, a la terra que te mostrarei? Todavia, Deus não havia mostrado. Então, existe o que quero falar também. Primeiro, Abrão teve que sair. Primeiro, Abrão, ele teve que derrar. Derrar todo. Derrar, não só no terra. Não só no parentela. Não só na casa de seu padre. Ele tuvo que derrar las tradições, costumes, amigos, conhecidos. Primeiro, ele tuvo que derrar todo para que depois Deus pudiera mostrar para ele a terra de Canaã. Então, de esta maneira iba a empeçar para Abraão o na vida nova, desta de maneira, eu empecei a ter o na vida nova, porque estando adentro da igreja, hubo um mês, hubo um dia, hubo uma reunião, hubo na hora que eu fui chamado, que Deus me chamou. E quando ele me chamou, e me chamou para quê? Me chamou não para que eu me quedara com a vida, que trarre para a igreja, não, sino para que eu recebera de ele uma vida nova. Eu não vou a descer uma vida melhor, porque é incomparável. Eu estou já hablando uma vida nova. Então, minha esposa que me trago, ela não pude tomar a decisão por mim. Ninguém pôde tomar a decisão por mim. Eu tive que tomar a decisão. Eu tive que crer. Eu tive que crer. Eu não via nada. Mire-me. Eu não via nada. Eu, eu só eu ouvia. Só ouvia a palavra de Deus, sem ver nada. E já tomei a decisão de derrar terra, parentela, casa de meu padre, amigos, conhecidos, tradições, costumbres religiosas. Tive que derrar todo, a câmbio de uma terra que eu não veia, em aquela época, pelo que és, la terra prometida, quando Abraão, ele tomou esta decisão, depois dela de decisão, vieram as promessas, és assim, mire, delante de Deus, Joago me parte, perdona-me hablar como vou hablar. Não necessito de os ter, para que Joaga me parte. E, e lo bueno, és que tão poucos ter, necessita de mim, para que os haga a sua parte. Cada um não la suja. Amém? Delante de Deus, Joago me parte. Depois que Joago me parte, ele há parte dele. O bispo já estou mirando para a minha vida, Deus não a eteu, lá parte dele, se ele não a eteu, su parte, é porque tão poucos ter lá suja. Eis assim, porque Deus não és um ninho, Deus não és um homem, Deus não faja, não fajou em nele passado, não faja nele presente, e tampouco fajará nele futuro, Deus nunca defraudou a nadie, não defrauda e tampouco, e tampouco, defraudará, então, a queja, a palavra, ah, o bispo Joabu de todo e minha vida não cambia, é impossível, é impossível, o bispo, Jojaí se de todo, e minha vida não cambia, isto é impossível, porque você não se encontra delante de um homem, você se encontra delante do de um Altíssimo, sua palavra não volve vacia Então, para Abraão, que hoje sua palavra e crejou ele isso promessas, ele disse assim: e harei de ti. Na nação grande Abraão, você não tem os você não tem erros, mas sepa que harei contigo o impossível, porque harei de ti uma nação grande e te bendicirei e engrandecerei tu nome. É verdade, é quando Hoje vamos falar de Abraão desperto na fé, adentro de nós outros. Deus disse: Engrandecerei do nome, que é isso? que disse agora, E serás benção. Ser bendecido. Deus disse e te bendicirei. Pelo mais adelante, Ele disse e serás benção. São duas coisas distintas. São duas coisas distintas. Há aqueles que têm fé para receber na bendição. Há outros que têm fé para ser a própria bendição. Quem és a própria bendição não depende de nada. Não depende de nada. Os ré Se os é a bendição, Jodudo. Joduto que os seja abandonada por seu marido. Porque os teéis lá bendición, seu marido se dará conta de seu valor. Ele valor sujo não estará em sua aparência. Ele valor sujo não estará em seu pelo. Ele valor sujo estará adentro sujo. E ele, marido, por mais incrédulo que seja, reconhecerá ele valor sujo. Não porque os te bendecida, bendecida, sino porque os te la própria bendição. Pelo ter marido, não quer de triste, não. Porque se os ter marido és la própria tão pouco sumo ré, será impossível que heja. Abandone-os-te, porque os te tendrá, tendrá para dar para é, para os te, vida, porque os te és la bendição. Abraão, para ele, Deus disse: E serás bendição. Que és lo que os te Una bendição ou ser la própria bendição? Quando uno é la própria bendição, gendo-se por lá direito ou por lá esquerda, não há-se nenhuma diferença. Quando uno és la própria bendição, quedando-se ou gendo-se, estando ele lá cidade ou nele campo, ou nele deserto, não há-se nenhuma diferença, porque uno és la própria bendição. Este detalhe você já não sabe porque já hablamos, mas eu quero também falar com os casado ou casada. Você quer ter um marido a seu lado para sempre? Você quer ter uma esposa a seu lado para sempre? Seja ela própria a um que esta pessoa que se encontra a seu lado não seja, Eja se dará conta, e Eja não será tonta, que se disse? Eja não será tonta, o tonto de abandonar a própria bendição. Então ele disse, e serás bendiciou. Esta parte que vem na hora é muito forte. Ele disse, ponga atenção, bendicirei, a los que te bendirem, e a que te maldierem, maldicirei. Em outras palavras, Deus dirá, Abraão, tus amigos serão meus amigos. Mire, mire, mire. Se eu sou o inimigo de Deus, não seja meu amigo. Se eu sou ele amigo de Deus, não seja me inimigo. É isso. Se você quer, eu posso repetir. Se eu sou ele inimigo de Deus, não seja mi amigo. Ora, se eu sou ele amigo de Deus, não seja me inimigo. Você vai ter problemas. Você a ter problemas, e você não vai ter problemas comigo, você vai ter problemas com meu amigo. Falou que Deus disse para Abraão, é isso que ele quer falar para usted. ele quer falar, mas para que ele hable, usted tem que derrar todo. Então ele disse isto, bendecirei a los que te bendirem, ou seja, dos amigos Abraão, serão meus amigos, e a los que te maldejerem, maldecirei, tus inimigos, serão meus inimigos, ou seja, quem és la própria bendição, tem que preocupar-se com algo, pense por favor, ah, oh bispo, é porque a já me vecina, é já tendo uma língua deste tamanho, é porque a já me trabalho, em mi trabalho, se os é amigo dela Altíssimo, os te vá preocupar-se com o quê? Ora, amigo del Altíssimo são aquejos que são na própria bendição, não aquejos que querem uma bendição e la gran, perdona-me falar assim, la gran maioria de las personas à a la iglesia a cambio de una bendición una visión muito pequena. ele dijo assim para um hombre que não tenía hijos ele dijo, e serão benditas em ti todas las familias de la tierra e serão benditas em ti todas as famílias la terra, ou seja, de Abraão nasceu uma nação. De esta nação nasceu ele Senhor Jesus. E dele Senhor Jesus nasceu no extra salvação. Ou seja, ele, seria ele responsável de sua família, uma responsabilidade grande. Pelo que Deus queria para ele, era mais grande a um. Então se terminamos hoje, com o que está escrito a hora, e disse assim: e se foi Abraão como Ele Senhor lhe deu, e se foi Abraão. Como ele Senhor lhe deu, ele ojou, ele crejou e ele abandonou tudo. Abandonou tudo a câmbio de uma terra que todavia não conhecia. Pelo que dando-se em la dependência de Deus, ele foi guiado. E ele se converteu por causa de isto e todo o que isso de quedar-se sempre em la dependência de Deus, se converteu en el Padre dela fé, se converteu en el amigo de Deus. Então se Deus chama os te, a um que os te haja vindo hoje por primeira vez, a um que os te haja chegado hoje por primeira vez, Deus chama a te para que os empiece impiece vida nova com ele, adentro sujo, através dele Espírito Santo, pero ele Espírito Santo, um que seja ou na promessa, não é derramado em la vida de qualquer, ele Espírito Santo é es derramado, em la vida de los hijos de Abraão, porque hijos de Abraão, porque tienen a mesma fé, de seu padre, que fé que os tenha tenido. La fé de arrodijar-se delante de um Deus de palo, pedra e metal, esta não és la fé de Abraão. Não és la fé de Abraão. Que fé os te atenido? La fé de crer em todos os caminhos que ele mundo apresentado? La fé de crer em todos os deuses que ele mundo apresentado? La fé de crer em todos os caminhos que ele mundo apresentado para chegar aos deuses que ele mundo apresentado, a Bíblia garantiza que há um solo Deus, e como há um solo Deus, há um solo mediador entre o homem e ele, que és o Senhor Jesus. Então, guarde lo que vou hablar os erros de Abraão são aqueles que cem por cento de la fé que há enejos se encontra em ele Senhor Jesus. Usted pode tener una fé pequena, pequena, pero cem por cento de eja, de maneira total, eja de maneira completa, se encontra solo em en nele Senhor Jesus. Então, se usted És um erro de Abraão. E por causa desta fé, os se encontra listo para abandonar lo que seja, seja a terra parentela, casa eh, dele, padre, costumbres, tradições, amigos, seja lo que seja. Os se encontra listo para entregar-se por completo, entregando-se por completo. Ele, Espírito de Deus, viene, entra em os te, vive em os te. E em la mesma hora, os te a viver o na vida nova. Esta é es a proposta, que é lo que os te vá a ser. Como se disse, os te vá abraçar, os te vá abandonar. Os te vá abraçar esta oportunidade esteva a rechaçar esta oportunidade para viver em la busca de migarras. Migarras. Ah, eu quero la sanidade Mi Migarra. Ah, eu quero na prosperidade de un milhão de dólares. Migarras. Deus quer que os seja la própria bendição. E marrinos te madre. Os te madre. E marrinos te madre. Sendo a própria bendição, imagine o que te dará para seus filhos, porque a um que hasta hoje te haja dado lomeró para anjos, não ha sido suficiente. Já recebi lomeró de mi madre, e não foi suficiente, a um assim, me involucrer em caminhos equivocados, a um recebendo lomeró de mi madre. Pero te, madre, sendo la própria bendição, imagine-lo que os te dará para seus hijos. Os te, padre, sendo la própria bendição, imagine-lo que os te dará para sua família. Principalmente, Ele é exemplo. Ele é exemplo. Porque há padres que andaram um exemplo malo para os sujos, pelos tecendo, La própria bendição, os te dará também, ele exemplo de um homem de Deus, para que amanhã toda a sua família esteja em os mesmos caminhos que os te estado hoje.